Escola Municipal Beira da Lagoa. Mostrar um pouquinho aqui do que está se apresentando. Opa, sítio arqueológicos e pinturas rupestres da Escola Beira da Lagoa. A noite está chegando e o desfile vai rompendo. Manifestações rupestres através da arte. Olha para você ver. A fanfarra está lá embaixo, ó. Sítio rupestre de Cariboca, Caraíbas, Paramirim. São vários sítios aqui, sítio rupestre. Curral Velho. Caldeirão, Gamileira. Rupestre, Campo do Piquezeiro, Vale do Paramirim. Pedra Branca, Vale do Paramirim. Santa Teresa, Vale do Paramirim. Mas tem bem mais, hein? Tem bem mais. Ali está Gão Luiz, ó, grande pesquisador das pinturas, olha ele aí, ó. Sorria, Gão Luiz, você tá na Bahia? Tá sério. E o desfile tá bonito, viu? Você não tá assistindo, mas tá bonito, depois você vê. Tá bonito, viu? A Escola Beira da Lagoa apresenta, para mim, honra as nossas raízes e preserva a nossa história. Tá bonito! E mais uma fanfarra chegando na avenida. Avenida principal toda asfaltada. Identidade da Escola Municipal Beira da Lagoa. É isso aí, pessoal. É o show!